nova intro do canal. Quem fala é o Glitch, do canal Mundo de Glitch. E não me pergunte porque o nome do canal é assim, é porque eu tava sem criatividade, o canal é horrível. Porque os inscritos são tudo comprados. Eu acho. Porque não é possível não. Meu tá travado! Mas bora. O pessoal tá aqui no metrô, estão carregando super nos NPCs que são eles. Eita porra, menor. Vem cá, Nicolas! Não tomo, Vitor! Obrigado, Gabriel! Obrigado, porra. Ah, Obrigado. vai! Andar é para pobres que não tem amigo. Você é rico? Não. Então vamos a pé. Pode ir embora! Pode ir embora. Bota outro! Bota fogo, bota Eu falar fogo. isso. Vem cá! Vem cá! Alguém carregou o super. É, foi o Nicolas! Foi o Nicolas! Não foi o Nicolas, não foi o Nicolas. Não fui eu! Fui eu também! O meu ainda tá pela metade! O meu, olha onde tá. O meu ainda tá pela metade, o meu! Vem cá, Gabriel! Tá correndo, Gabriel? Quer que eu fique? Quer que eu bata de frente? Quer que eu bata de frente? Quer que eu bata de frente? Você não aguenta, sabe por isso que eu não tiro X1 contigo, Vitor? Porque eu te bagaço na porrada. Você vira o pau da Shopee. Tirando X1 mais comigo. Você vai virar o Sukuna, o pau. Você vai virar o pau, meu amigo. Aqui embaixo! Bota fogo! Bota fogo, bota fogo. Fiquei embaixo, Gabriel. Bota Peguei fogo. Adivinha quem foi? Não fui eu! Nossa, Bota fogo, bota fogo. O Nicolas tá sendo espancado ali. Bota fogo, bota fogo. Bota fogo, bota fogo. Patati bate sem frente, frente. Patati não tem freio. O Gabriel sabe que o meu fogo começava a cair. Esquivei! Esquivou foi o caralho, Vitor. Já toma, Vitor. Bem, só tem ele. Gabriel vai tomando também. Deixa que eu não vi aqui, não, Gabriel? Não deu nem tempo de eu defender. O Nicolas já me matou. Vitor, Deu nem tempo de eu defender a minha. Vai não. chegou a hora. Expansão de domínio. Vem, Nico, vem. Vem pro pau. Vem pro pau, vem. Vem. Você vai de Botafogo, vai virar o pau da Shopee. Bota aqui. Agora nós descobrimos porque o pau no iPhone custa dinheiro. Então, porque nesse pau, quem é o pau é o Sukuna. E no Kit Kat. E o Kit Kat é caro porque ele é uma barrinha de chocolate e também é referência ao Gojo. Mano, se for dar uma pro Gojo, eu dou nota 5, porque a metade de 10. No dia que eu vai pra cima, né? Nem é a minha culpa ali. Pegar alguém. Eu mesmo que não foi. Você nunca vai nem chegar perto de me segurar. Venha no meu pau. Vem aqui. Meu inimigo, todo mundo sabe disso. Eu sou. Tu diz o quê? É surdo? Não importa o inimigo, todo mundo. Vala, meu Deus. Arruma lá, lá,
to my mom. Ah, já. Morri. Meu Deus, o metrô tá todo destruído, mano. Botafogo. Como é o YouTube? Ô, só tu. Eu não fui, não. Valeu. Então vou lançar só isso aqui, ó. Tô finalizando meu soquinho. Não é pra lançar o outro vácuo roxo, né? Eu não. Pra acabar a questão do teu coisa. Cadê tu, Nicolas? Nossa, olha isso aqui que eu tenho. Ai, poderzinha. A folhinha, a folhinha. Tô preso da parede. Olá, isso aí. Olá. Estou chegando. Não. Azul com vermelho da roxo. Oh my God. Você não tá com azul com vermelho da roxa? Oh my God. Azul. Como eu fui? Eu tô morrendo. Se eu morrer, vai tu. Não vai. Eu falei. Azul com vermelho da roxa. O azul com vermelho não dá nada. Misturado dá vácuo aparecer. O azul com o vermelho dá vácuo. O famoso vazio roxo. Azul com vermelho. É, o meu tá dançando minha dancinha, porra. Daqui a dancinha. Toma aí, ó. Mas tem vocês fazem. Parar. O cara pegou uma bolsa. Cara, foi de bolsa. Eu quero rodar logo o meu próximo emote, mano. Vai que vem um emotezão mó massa. Também tava dando. Mano, se eu fosse tu, eu nem queria. Roda emote. Por quê? Por causa que tu já tem um emote mó massa. Mas eu quero Outro. Azul com vermelho Eu quero da fazer roxo. lá do Gojo, eu vou te mandar o vídeo dele. Ah, o meu tá travado. Eu quero dois, o que tu falou que tirar a camisa lá, né? Eu quero esse outro. Peguei os dois. Ah, já era. Em linha ainda. Não era pra gente ter ficado em linha, Nico. Eu vou defender, eu vou ficar vivo. Cadê o Gabriel? Olha só o azul. Ai, não, Vitor. Não! O meu travou! O meu travou! O meu travou! Se você não vai vir, eu também não vou, não. Também não vou. Volta pra lá. Eu não pedi pra você vir. Eu não pedi pra você vir. Ai, rapaz, eu fiquei longe. Eu fui salvo. Aê! Eu tava focando no Vitor mesmo. Adeus, Vitor. Adeus. Quase que eu fui pego. Mano, faltou isso aqui pra me ser pego. Agora não rápido, eu quero. Pronto, agora que eu vou jogar. Nada. Com vermelho. É, azul com vermelho. Tu trocou foi pro cara da porta, meu amigo. Bora, eu vou quebrar vocês tudo na porta. Droga, meio porta. Meio porta. Tô chegando, gente. Beloco. Acabou? Acabou. Auê, auê, auê. Auê. Fala auê, miséria. Auê. Oxe, o Nico sumiu. Não suma, não. Não mata um tubarão. O Nicolas sumiu. Ai, eu tô preso na gaiola. Eu vou ser dividido no meio. Ai, entendi. Auê, auê, auê. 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 Fala auê, miséria. Auê. Esse lobo aí é o lobo do auê, mano. Auê, auê, Vem pra cá. auê. Eu fui com o Gabriel. Nem comigo não foi. Auê. Coelhinho, Cadê o das auê? Páscoas. Auê, auê, auê.
ajuda, fala. Aué. Você tá me defendendo aí, tá tentando pouca vida. Vem, Vitor. Morri. Vem o Aué aqui, ó. Toma. Não, Huawei. Aué. Passou aqui do Nicolas, já era. Ah, se você não deixar em paz, né? Vai morrer. Morra. Ixi, Nicolas. Tu tá assim, Nicolas. Se for. Aué, miséria. Aué, miséria. Fala aué, porra. Toma, aué. Ah, falou aué. Aué, porra. Auê. Não suma, não. Teve que matar em tubarão. Auê. Toma aí, Auê. Fala aué, porra. Fala auê, Tony. Fala auê. Aué. Já falei o auê. Eu vim começar essa companhia. Ó, no carro do rei. Olha o carro da manga. Chupa minha manga. Ó, o carro do rei. Tome. Vai não. Morri. Morri, defendi. Aquela vaguinha. Vem, Nicolas. Vamos aí, PC. Cheguei, galera. Chegou? Hã? Roblox. Jogo de batalha. De luta. Auê! O Nico é o único que não fala auê. Por isso que eu tô espancando mais ele. Auê! Auê. Tu se deu o poder, não foi? Não, já tava. Já tava? Já tava, é. É que eu só mudei pra outra. Eu falo um pouquinho mais tempo, porque o Marmoraga é muito porrado. Ai, Vai lá, meu Deus. eu não fui pego. Eu também. Marmoraga. Bora, Marmoraga. Pode dormir. Aí, minha corrida. Não, bicho. Vai, Nicolas. Vou com uma ramorada. Vou segurar o Vitor. Multicone das sombras. Ai! Caralho, tu me jogou na cadeira. Quebrei as costas. Auê. Vitor? Você quer sentar no bolo, Vitor? Tá aqui a pica. Aí, olha, tá escalando. Tá escala! Multicone das sombras. Muitas sombras do cone. Agora tá pra transformar na da escala. Cadê da escala? Fica gigante. E a da escala, nada ainda. E a Carla faz? Tá aí, Scarla. A da Scarla
Tu usa esforço. Eu lavei. Dá aqui embaixo pra ver. Isso. Ai, da escola. Da escola. Não, tô embaixo da escola. Não me mata da escala. Ai. No meio da escala. Mas quando dá sombra? Ah, não. Hoje não, Nicolas. O negócio é infinito, é? Você que tá demorando demais. Cada vez que passar que o meu demora mais. Ah, não, a pica gigante. La pica gigante. La picona, la picona, la pica, la O pica David gosta. Uma tá escala. Tá, porra. Foi quitado, Vitor, tu. Foi quitado. Foi não. Não, Mas ele morreu? não, eu tava com metade da vida, não sei porque eu morri. É, veio um jogo bom. Olha Marroraga! Marroraga, você está... Tio do Socorro! Ah, tio do Socorro! O tio de Sucura tá preso. Vem aqui, tio do Socorro! Eu sou muito sofá! O Felipe já morreu. Não, estou aqui. Tome, tio do Socorro! Venha! Namoradinho, tio. Toma. Vai lá, meu Deus. Marmoraga só foi útil contra o Gojo. Toma. Foi na loja do Mestre. Você vê como eu sou melhor do que o Gojo? Eu tô ganhando Marmoraga como o Gojo. Foi na loja do Mestre também. Comprei uma namoraga. Oh, meu Deus! Marmoraga, não! Não, namoraga. Aguenta. Aguenta, Marmoraga! Por pouco, mano. Marmoraga tem muita vida, gasta todos os meus ataques. Bolinha. Bolinha não. Bolona! Comprei um cachorrinho. Bolona! Bolinha. Bolinha. Vai chamar a bolinha, vem. Desce aqui. Bolinha. Desce aqui, Vitor. Na loja do Mestre também. Desce aqui. Comprei Ah, mano, bicho aí medroso. um cat. Comprei um tic-tac. Errado, Nicolas, errado, não. Paco hoje não. Mas aqui vai. Ah não, Nicolas, sacou eu. Bolinha. Mano, o Vitor ele é muito corrado, velho. Ele é muito medroso, ele não Capoeira, capoeira, boa, capoeira. Capoeira, mata. Toma essa capoeira. Bolinha. Toma. Vem cá. Morri. Vem mais eu, vem. Eu morri. Cadê que tá bravo? Para no Vitor vir. Ah, tô aqui ele. É eu. Oh, shit. Não. Toma. Mãe de café. Toma. Quem traiu o amiguinho quando eu pegar meu despertar e segurar ele pra porta, ganha 10 real. Quem conseguir trair o amiguinho. E eu ainda pego um emote. Aqui não tem como não, meu filho. Então tu vai me ajudar. Se tu ganhar, eu pego 2 emotes pra tu, só de manhã. Nicolas. Mas tu vai ficar com a o Nicolas tá morrendo. Quando carregar, outra é vocês dois, outra é todo mundo. Oh my god. Aí eu pego 2. Aí pega nós dois. Lá ele. Vai papocar. Aí eu faço você. Aí eu pego 2 emotes pra tudo. O Vitor vai ser impossível eu pegar emote pra ele por causa que, como ele disse, ele não tem a senha dessa conta. Mas pode botar uma outra, né? E outra.
você mandando? Queria papel? Oh, shit. O nome do povo tava na minha conta, já já. Todo mundo já. Eu ia mudar o nome da minha conta, mas eu tô sem criatividade. Na minha conta vai ser... Eu botei Pio. a conta da minha conta... Ô, na minha conta vai ser JJS. Se você ativar meu coisa agora. Tu morre. Vou correr, eu tô com um tipo de vida. Primeiro, tu já morreu. O Viu nível que matei com a bolinha? Não, bolinha. Vou ativar no NPC, né? Você não é doido. Ativei, bora lá NPC. Eu vou te matar. Vou te explicar você, vem cá. Tô chegando, cadê vocês? Tamo no jogo. Oh my god. Bolinha. Lembra? Solta. Cristiano Ronaldo, né? Joga café, fala Bolinha. Solta. cortada. Eu sonhei que tava soltando, baseado com a comida, me pegou. Eu quero muito usar agora, mas isso aqui... Na tua boca, tem peru de maconha. Eu fiz sem querer. Foi nós dois, Gabriel. Sem querer. Já sabe, né, Gabriel? Já sei. Eu usei sem querer. Vamos nessa. Eu usei sem querer. Não deixe de pegar o que você não custa de custar. Eu vou pegar pra você. Ah, já era. Vitor, lamento. Aê, miserável. Vai com o brilho dele. Ah, não. Pode todo mundo. Isso é um pilãozinho. Vou. Você conseguiu Você carrega nos pontinhos. Se você não vai tomar cuidado. Vai demorar pra pegar ele, então. Segura ele. Se tu segurar ele, Nicolas, aí tu. Aí eu. Ele foi. Beleza. Pra que soltar? Agora pronto. Agora vai pegar meu filho, né? É. Se tu me acordar, eu vou pegar 2 emotes pro Nicolas, mano. Tá legal, fica longe e vai. Tá. Vai, já era bonito. Não, só não tá com o super mesmo. Já era pro Nicolas. Não perder não, meu filho. Não perder. Não vai ficar. Só bota mais um 7 pra ele. Só mais um 7 pra ele. Ele pegou. Não, bota mais um 7. Eu vou conseguir. Ô, Vitor, para, mano. Vai. Eu vou pegar o 7. Vai não. Skill de novo. Não, Vai, bate nele. Não vai escapar não. O rosto não. Tô durando. Não muito tempo. Vai se ele escapar, que eu tô aqui. Se ele escapar. Cadê esse 7? Bora! Vai! A gente dá tempo! Não! Dá tempo não! Dá tempo não, que não matei tubarão. Tô metendo meu pezinho. Mano, tu viu o número que caiu ali, Gabriel? 666. Caraca, o meu emote. Oxi! Onde que eu fui parar? Tá correndo por quem, Victor? Onde que eu fui parar?
Jack vai de Aue. Eita. Aue! O Nico vai de Aue! É o Nico, não sou eu não! Ah. Acabou! Tô vivo! O time morreu. É Maria. Vou dar meu outro lado. Emote, vai. Lança aí. Lança emote. Vamos aquele animatrônico. Vou salvar a Gabriel! O que o Popogás fez com as crianças? Taca eu nessa lata de lixo, vai. Hã? Peraí, e se tu mete um soco? Será que tu me taca? Mas seria massa, hein? Me tacar. Combo Tracks. Diga, pessoal. Já estou perto de pegar meu super. Diga, pessoal, também tô pra pegar meu super. Eita, meu filho! O Nico tá com a metade que eu sei. Eu sei, por causa que eu pegava, acabava o meu ficava pela metade. Olha como tá na metade. Toma, Gabriel. Sim, eu sei. Skill. Movimentação dental. Pinguim, 99. Mob dos crianças de respeito. Funciona só o cara de 40, os caras funcionam de 40. Bob Noia. Bob Marley. Vai lá, Bobby Boy. Esqueci de ajeitar um negócio aqui. Ataca não. Tá. Vamos ver aqui. Gritador, né? Ai! Tá voando. Tá voando. Vai ser tão certo que eu vou pegar, viu, esse negócio? É agora que o Gabriel vai pegar. É. Vem, Nicolas. Eu já vi ali um negócio no hotel. Tá por de levar você. Ah, foi só o Gabriel. Agora só eu e você, Gabriel. Olha só eu e tu. O Luiz tá lá pra lá. Tá lá pelo banheiro. Você acha que ele dá comigo, Nicolas? Não durma não, viu, bicho? Seu bagação do Nicolas aqui, o próximo vai ser tu. Eu queria ter o emoji de estar dormindo. Mano, por pouco, hein? Pegou! O Nicolas pegou! Cadê o Nicolas? Ei, Gabriel. Cadê o Nicolas? Você falou que eu ia andar com você. Vai lá, meu Deus! Agora eu vou. Enquanto você tava sem ali, você tava apanhando, você ia morrer, faltava um clique. Isso aí foi pura sorte, meu amigo. Foi não, pura sorte. Vai dizer, tu não tá tu tá sortudo, mano, hoje. Tu pegou o emote. O Nicolas tá muito rápido! Morrer. Tu tá indestrutível. Deadpool. Vai lá, Deadpool. Deadpool verde. Meu cu na tua mão, meu cu no teu pau, meu cu no teu bilau. Ai, tá porra, mano. Bilau! Gigante. Oxe, eu morri com metade da vida.
Laura. Gigante! Acabou do Nicolas. Eu não consegui, não. Mas ele já tá com a metade. Eu sei que já tá com a metade, de novo. Vai lá, meu Deus. Vai lá, meu Deus. Ai, eu vou sozinho. Tão de matilha. As correndo de sonho. Norondoro. Da morna do banho. Você corna. Morena, mata. Nossa, eu salvei nós, Nicolas. Eu salvei nós. Não salvou não, porque ele vai usar o vapor. Ele vai usar outro vapor. Ai, mano, eu fui parar pra me coçar e do nada passou um vermelho no meu lado. Passou por... Vai usar! Ele vai usar! Ele vai usar! Morena Morreu, tropicana. Morri! Morreu. Morri não! Pode aqui, eu tô quase morrendo aqui. Morena tropicana. Pessoal, uma dica, quando eu paro de usar o coisa que eu uso o lápis azul e chuto vocês lá de cima, é por causa que o meu especial tá perto. Se eu uso isso aqui, ó, se eu uso isso aqui e não chuto vocês lá pra cima, é porque o especial tá perto. Dessa vez eu não consegui mesmo. Então eu dei especial pra perto. É porque eu não consegui dessa vez. Mas eu teleportei, então se eu não teleportar, você não combate. Eita, meu filho! Para! Tá, vou deixar vocês desenhando. Vem, Vitor. O Gabriel quer que eu pare, então eu vou parar. O cara não quer que só tu e ele e o Nicolas, tá? Vou parar aqui. Ah, o Nicolas tava pra cima. Ele não tá muito perto do especial, mas já tá perto. Fui bater no Vitor, o Vitor desviou, bati nele PC. Ele tá perto do especial. Essa dica que ele deu. Ui! Agora ele não tá mais perto. Parece que acabou. Vá, meu Deus! Vou fazer capoeira aqui. Capoeira, matar. Capoeira, matar. Ai! Falta só um pouquinho. Eu quero atacar um pouquinho. Se eu acho que tem alguém com alguma habilidade, eu já pego. Ah, não dá não. Dá, não tô quase morrendo. Capoeira. Bom. Nicolas, se prepara. Ele vai usar. Ah não, mancho! Preciso dar mais um ataque ao game, porque eu não sei porque o meu coisa tirou. Ah não! Usa, vai, Vitor. Eu deixo tu usar. Usa. Ai, mano, não pode me matar. Não vou nada. Auê! Corre! Toma! Dá pra correr! Ele
Lasquei um Aue. Ei, tu tá com sucuna. Maria. Nem sai. Será que dá pra usar dentro também? Mas não. Ah, vamos ver. Mas sucuna, né? Se tu sobreviver a ele, Nicolas, tu vai enfiar um pau nele tão grande que o cara vai desaprender a falar. Defende, mano. Vitor, saia se tem coragem. É muito chato. Bom, cara. Pera aí. Tá ocupado, mano. Cadê vocês? Ele desativou a sucuna. Ele tá sem sucuna. Hoje. Por que só vocês dois estão voando? Hoje, não foi nem eu. Mas por que eu não consigo sair? Eu quero saber. Não, o quê? Toma, Gabriel. Toma. Nossa. Toma. Esqueci da defesa. Não, vai não. Também vai não, Vitor. Aue! Tom! Tá segurando. Mano, eu sempre seguro o vidro quando o Gabriel vai usar um negócio vermelho. Qual? O vermelho aí, normal. E o rosto tu segurou também. Teve 2 vezes que tu já segurou o Vitor. Eu segurei ele naquela vez lá que tava com super. Eu segurei ele, essa já foi 2. Aí foi, mano. Sou foda. Eu esqueço. Eu sempre esqueço da defesa, mano. Não, vai não. Isso, Gabriel. Eu sempre esqueço na defesa de sucuna. Eu já sei que alguém tá perto de pegar. Por quê? Porque eu acho que ele já vai brilhar. Eu acho que alguém brilhou. Mano, o bom de estar de noite é que você sabe quando alguém ativa. Porque o brilho é 1000 vezes maior. Toma. Matei Foi o Gabriel, Foi literalmente o Gabriel. Hoje de Marcelo. Os Os dois tá dois. lá. Já estão no chão. Se eu morrer. Metrô. Metrô tá bom. Meu Deus! Comer na cena. Caraca, o me salvou. O boneco do Vitor fez eu pular. E eu desviei do golpe do Gabriel. Vai pra lá. Cadê? Apareceu. Judy Belly, mano. Olha o louco, o dono do bebê nós jogando aqui, fazendo mais pra nós três. Faz o quê?
Isso é mais ou menos pra nós ter, porque nós tava dando quase todo dia esse jogo. Todo dia, né? Nós tava dando esse jogo. Cadê? Tá perto, né? Pegando, falar. Tô bem pertinho. Vai lá, meu Deus! É um ataque, é um ataque. É quase um ataque, eu acho. Chute, de jogo. Conseguiu. Ele brilhou. Brilhei. Ele brilhou. Se eu tivesse brilhado, já tava usando, cara. É porque eu acho que saiu. Nem falei. Eu falei. Vamos, Vitor, mas eu... Não, quase que eu pego o vídeo. Ah, eu consegui pegar o ponto. Não, tu não pegou. Brava é muito mesmo. Piedade, Tô minha descendo mãe. pelo cemitério. Tô descendo pelo cemitério. Piedade. Bora, mano, vem logo. Aí, Vitor. Cadê ele? Eu quero descer. Bora, mano. Aí vocês, seus povos. Esse também. Vocês estão no trilho? Ah, tô vendo vocês ali, ó. Vai, Gabriel. Não. Mas voltou, mano. Agora ele. Vou nada. Vai, sobe a escada aí, amigo. Sobe. Skill. Tô subindo. Não, Nico. Eu vou te salvar. Ele não tem medo dele. E é 2 contra 1. Eu tava te usando pra me bater. O Gabriel tá, ele tá com muita vida ainda. Bem isso, Gabriel. Ai, eu tô morrendo. Eu voei. Vai não. Vira. Eu tô. Toma aqui. Quero não. Não quero. Não quero. Nico já morreu. Ele recarregou o negócio. Vai não. Toma, Vitor. Porque você me impediu. Morreu. Foi o Gabriel que me matou. Matamos ele, Gabriel. Bora, mata ele. Não, não vai no chão. Ó o gás. Ó, galas. Toma. Cadê Nicolas? Eu estou aqui. Eu estou de boa. Olha, eu fui pro void. Eu tô no void. Isso, fica todo mundo reunido. Não vou lá o Vitor. Morreu! Tô vivinho. É Silva. Agora é só usar o emote e fingir que eu tô carregando. Nicolas. Pode me carregar se quiser. Nicolas. Tô com preguiça de andar. Nicolas. Olha aqui, Nicolas. Cadê onde fizeram a buraco aqui? Tá muito mostradinho esse filho. Agora vamos fazer. Pega o buraco aqui. Olha onde que eu fiquei, Nicolas. Ele pegou tu? Não. Nossa, mas ele sabe agora onde eu tô. Eu corri. É, usar outro pra com outro. Vitor. Não, errou.
Gabriel. Cadê teu Nicolas? Chegando perto. E tu tá? Aí é foda. Aonde tu tava aí, o cara nem sabe onde tu tá mais. Gabriel. Cadê os Vitor? Gabriel. Cadê os Vitor? Não! Vai não! Minha vez, Gabriel. Minha vez, né? Tudo que vai. Vem pra cá. Tudo que vai e volta. Mano, meu boneco tá quebrado. É porque eu não deixo tu andar, mano. Não! Você sobe! Agora eu quero ver. Do bandido, porra de folha! Nicolas, tu tá declarando morte pra nós dois. Nossa, mano, eu tô meio bugadão aqui. Vamos lá, Gabriel. Derrotar o Vitor. Mano, Tu tá ganhando. eu tô entrando em Eu tô pouco. aqui, ó. Eu consegui. Conseguiu? Consegui ir pro Void. Ah, ele tá no esconderijo! Ele tá no esconderijo! Então, Aqui, ó. Ele tá no esconderijo, Nicolas. É difícil chegar lá sem coisa, sem poder. Tu tá perto do teu poder? Eu não enxergo porra nenhuma, velho. Eu tô de noite. Eu só tô usando. Ele tá bem aqui, ó. Ele tá aqui. Eu tô de noite. Eu não enxergo nada nenhuma. Olha isso. Gabriel tá enxergando nada. Eu tô cego. Onde que eu tô? Eu tô com a venda, agora que eu me esqueci. Onde eu tô? Onde eu tô? Meu Deus! Eu tô debaixo de alguns escombros! Eu não tenho muito. Eu tô debaixo de alguns escombros, mano! Só sei disso! O Gabriel, você tá todo aqui. Cadê tu, Vitor? Não sei lá, mano! Tô debaixo de alguns escombros, sei lá! Ah, morri. Cadê um buraco? Não, um buraco não. A cabeça do personagem. Mano, eu só enxergo pelo nome de vocês. Eu só enxergo. Fala isso, eu tô cego. Mas o cara tá cego mesmo. O cara tá de bandana. Bandana e máscara ainda. Gabriel viu. O Gabriel viu o que aconteceu. O Gabriel viu o que aconteceu. Muito piscou. Eu risquei, mano. Eu tô nem com coisa. Eu tava... Ah, mano, desceu. Eu tinha pegado. Chega aqui perto, pessoal. Não! Não pegou ninguém! Mas o Gabriel tá me botando pra dentro! Não me bota! Vai, Gabriel, bota ele pra dentro! Ele morreu. Consegui fugir! Finalmente! Ai, tão bom ver as cores. Vem para cá. Socorro! Aí. É tão bom! Meu Vitor! Feito de bombom! O que acontece se eu fizer isso aqui, Nico? Vai acontecer isso! Vitor, sobreviveu, eu vou quebrar. Vai não! Tenta sobreviver, Vitor. Quebra aí. Foi ele que usou em Fui eu, mas... Come. O meu cachorro esconde? Aqui? Bora somar uma. Bora! Bora. Deixa eu só. Vamos brincar agora, vamos brincar agora. Pera. Bota que o meu pai. Bora. Vai pensar? Vai. Bora, Gabriel, bora. Bora brincar? Bora. Pera aí, Gabriel.
tirar 0. Quem sair primeiro vai ser. Vai procurar a gente. Mas não, Zero. a regra é, não pode... Vai, Gabriel. Já. Ele vai tocar. Hã? Ele vai tocar. Falou. Vou pegar teu emote lá. Joga na minha conta. Hã? Joga na minha conta. Vou ficar jogando lá pra me pegar teu emote. Viu? É. Vou ficar aqui agora. Tá logo aqui eu. Fecha aqui, fecha aqui.